Nossa, a pior coisa é você roncar, gente. Pior coisa é você roncar, porque quando você dorme com uma pessoa que ronca, principalmente as mulheres, elas fazem isso. Eu acho que é uma das coisas mais vergonhosas que tem, que é a mulher começar a te dar soco de madrugada quando você dorme. Todo mundo faz isso, né? Para! Que raiva! A mulher que é casada, quando ela vê o cara tomando uma latinha de cerveja, ela fala, ah, é hoje que eu não vou dormir. Que liga um gerador dentro do quarto. E aí o cara sempre aguarda. Tá. E a gente sempre disfarça, né? Oxi.